Fala, minha rapaziada, aí como é que vocês estão? Estão tranquilos? Em uma entrevista no Instagram, a cantora do Cavaleiros do Forró, Kali Fonseca, fez a seguinte pergunta a Devinho Novaes. Devinho Novaes, você já fez suruba? E aí, rapaziada, vocês acham qual foi a resposta de Devinho Novaes? Eu vou mostrar tudo isso para vocês logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Easley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, a vocalista do Cavaleiros do Forró, Kali Fonseca, estava fazendo uma entrevista com Devinho Novaes em uma live no Instagram. Uma live bastante divertida, com várias perguntas aleatórias. E uma das perguntas foi: Devinho Novaes, você já fez suruba? E Devinho respondeu uma resposta assim que vocês vão gostar. Eu vou mostrar a entrevista para vocês. É uma entrevista super divertida, tem várias perguntas interessantes que vocês, que é fã de Devinho Novaes, vão gostar bastante, beleza? Então vamos logo a essa entrevista. Porque eu selecionei aqui algumas perguntas de fãs. A gente não pode evitar essas perguntas de fãs. Todo mundo já sabe, já vem acompanhando aí o Cala a Boca há um bom tempo, desde que começou essa quarentena. E você responde se você quiser, tá? Beleza. Como é que você trata seus fãs? Conta pra gente. Já ficou com alguma fã? Já. Eu não vou mentir pra você que já, mas em questão de tratar os fãs, me desculpe eu falar, minhas fãs de todo o Brasil, é porque também tem fãs que passam do limite, entendeu? É, tem fãs que, às vezes, por exemplo, tá falando comigo no Instagram, tem um fã lá que mandou uma mensagem, David, eu sou seu maior fã e tal. Aí, como eu tô, às vezes, ocupado, aí eu deixo pra responder mais tarde, né? Só que aí começa a xingar. Rapaz, se xingasse você, seu filho da puta, se xingasse do caralho, isso, aquilo, você falava comigo, né? Aí eu vou e acabo respondendo, né? Eu digo bem assim, rapaz, não faça isso não. Às vezes você não sabe o que a pessoa tá fazendo. É, às vezes a pessoa tá no momento, às vezes tá ocupado, tá resolvendo muitas coisas também. Porque você sabe como a vida da pessoa é pública, né? Às vezes a gente entra em coisas fáceis e em coisas ruins. A gente é tipo uma balança da justiça. 50% vão falar mal de você e 50% vão falar bem. Mas como muitos fãs gostam do meu trabalho, respeito todos. Eu sou o maior cara, eu trato todo mundo bem, velho. Meu maior erro é ser bom com as pessoas. Entendi. Eu soube que você é uma pessoa maravilhosa. Inclusive, tem uma pessoa que quer mandar um recadinho aqui pra você. Você gosta muito dele. Fala, Kali Fonseca. Aqui é o Chicão. Tô passando pra falar desse cara. É um cara do bem, um cara humilde, um cara que sempre se preocupa com o próximo, com a família de Genovais. Meu parceiro, meu amigo, de vários momentos bacanas que já vivemos. Um cara que eu aprendi a gostar, que eu aprendi a admirar pela sua humildade. É um cara que sempre se preocupa com o próximo e quer ver todo mundo feliz. O seu negócio é ser feliz e fazer os outros felizes. Ela é muito bom ter você como amigo, Devinho. Conto nesse cara, que Deus continue te abençoando sempre. Você é fluxo dos fluxos. Chicão, maravilhoso! Aí é um. Esse cara aí é maravilhoso demais. É, a gente teve até um desentendimento uma vez aí. É, a gente teve aí um desentendimento, mas depois a gente começou a se falar. Mas é um cara maravilhoso. É, tive a oportunidade também de conhecer o Chicão, que ele é um cara foda mesmo. A gente toquei no aniversário dele, cantei no aniversário dele. Eles deviam ter como você comparecer aí no meu aniversário, isso, aquilo, tal. Eu disse, tempo? Por que não? Aí do nada apareci lá, ainda levei um uísque pra ele tomar, só que ele acabou nem tomando. Começou a curtir, depois começou a me agradecer bastante. Mas esse cara é maravilhoso. Ele é o Fluxo. Salvador em peso curtindo a gente. Beijo grande pra vocês. Vai ter live da Cavaleiros e vai ter live do Devinho Novaes também. O céu é quando? A gente é dia 12. Dia 12 a gente vai ter live. É, a gente, acho que eu vou fazer umas 4 horas de relógio de live. Umas 4 horas de live. Bacana. E dia 18 de abril tem live da Cavaleiros do Forró. É pra beber, pra roer às 15 horas. Prepara a cachaça, prepara o churrasco, Brasil. É. Devinho. É verdade que você sofreu uma agressão depois de um show na cidade de Cururipe, Alagoas. Sim, foi por causa. Isso tudo aconteceu por causa de. Aliás, foi por causa de uma luz. De uma luz, não, do sistema da gente. A gente tava. Eu tinha uma dobrada. Eu ia tocar em Cururipe e tinha uma dobrada pra Maceió. Aí o que aconteceu?
acho que foi o secretário, sei lá quem foi. Aí quando terminou meu show, foi o maior sucesso, acho que tem umas 40 mil pessoas ou 50, sei lá. Foi bom demais. Aí acho que o secretário foi um cara de lá da festa, disse meio assim, olha, a gente aceitou tá um negócio aí, eu queria que você deixasse seu sistema, seu computador e sua luz aí. Eu disse, a gente vai ter outro show em Maceió e eu vou ter que deixar meu sistema. Não, meu filho. Aí outra, não se resolve isso comigo não, se resolve com minha produção. Eu tenho produção pra quê? Pra resolver minhas coisas também. Eu tô indo agora, você se resolve com meu produtor aí, ele vai falar com você. Só que aí esse cara falou bem assim, não vai sair ninguém, pronto. Quem manda nessa porra sou eu. Não vai sair ninguém. Aí quando eu disse bem assim, eu vou sair sim, eu tenho outro show. Você se resolve aí com minha produção, eu vou sair com certeza. Quando eu tentei sair, um tenente lá, acho que é tenente, ou é coronel, sei lá da porra, ele me deu um soco na garganta. Aí, só que aí, como eu sou um cara que eu gosto de eu sou um cara também crinqueiro, eu peguei e revidei também. Aí daí começou a banda querendo sair também, pra levar os instrumentos pra dentro do ônibus. E aí começaram a dar choque na banda da gente, começaram a dar cotovelado, começaram a dar de soco na banda da gente. Entendi. Começou a devolver também, né? Porque a gente não vai levar choque de graça. A gente é uma pessoa que não tem ignorância com ninguém. A minha banda, eles todo mundo... trabalhar, né? Todo mundo é humilde com as pessoas. Não, não precisa disso. Só que aí esse cara começou a fazer essas coisas aí. Aí do nada dizendo que eu que era o errado. Que era pra eu ter deixado meu sistema com ele pra não acontecer isso. Entendi. E o que é que você diz aí da mídia? Pega assim muito em cima de você em relação a polêmicas. O que é que você sente com isso? Isso já abalou sua psicológica? Cara, eu mesmo eu já discuti muito com muitas pessoas de site de fofoca, principalmente que se preocupam muito com minha vida, né? Se preocupa com a minha vida financeira, até minha vida financeira também se preocupa com minha vida pessoal, do que eu tenho hoje, do que eu pago ou deixo de pagar. O povo cola em cima de mim, parece que meu Deus do céu, parece uma tatuagem que não sai mais. Só que aí, até quando eu comprei minha primeira casa, a mídia começou a pegar no meu pé, né? Será que essa casa é alugada? Será que é isso aqui? Será que ele comprou mesmo? Será que esse cara... E daí, na conta de ninguém, cara? Então, por isso que eu fiz até um negócio com minha avó disse, olha, o que devinho faz, eu deixo de fazer. Se tu me achando ruim, venha pagar as contas daqui de casa, porque tá atrasada. Ela é babadeira, ela te defende mesmo, não é verdade? Ela não gosta não também, ela não gosta quando fala de mim não também. Agora, Londrina, tem outra pergunta pra fazer pra você. Eu adoro ela, minha amiga. Escuta aí. Devinho, você já fez chuva. Cale a boca ou responde. Se eu já fiz suruba. Aí, isso já aconteceu com várias pessoas, né, velho? Eu. Já uma vez. Aliás, duas vezes. Foi mesmo? Foi duas vezes, mas isso aí era logo no começo da minha carreira. Não, começo da minha carreira, uma vez que aconteceu. E depois agora, acho que tem uns 8 meses que isso aconteceu já. Entendi. Um fã perguntou se você já se envolveu com homem. Não. Não, eu não vou mentir pra você. Eu tenho amizade com gays e nunca se envolvi pra querer ter relacionamento. Já chegaram pra mim, rapaz, eu vi você com um cara escondido aí ficando, mas eu nunca me relacionei com um menino, não. Entendi. Vamos lá pra próxima pergunta. Você já foi muito decepcionado no seu meio artístico? Já fui muito decepcionado, velho. Já fiquei muito decepcionado com muitas coisas. E eu já fiquei muito decepcionado também com algumas pessoas da minha banda também. Mas mesmo assim, como eu sou um cara que eu disse a você que o meu mal é ser bom demais com as outras pessoas. Eu às vezes a banda tá errada e eu tô errado. Mas eu mesmo vou e peço desculpa. Eu não espero eles impedir. Eu vou e peço. Ô, velho, desculpa. Não vai acontecer mais isso. Isso aqui. E por isso que eu sou um cara... Sou um cara que eu trato todo mundo bem. Nunca tratei ninguém com ignorância. Tratei já uma vez. Eu já tentei, não vou mentir pra você, cara, que eu já tentei ficar nojento com algumas pessoas que já me humilhou bastante. Mas
Eu trato totalmente diferente. Para aquelas pessoas pensarem, porra, o cara tratei o cara mal e hoje o cara me trata que nem um rei. Que bom, fico feliz de saber que você é assim. É, conta pra gente. Pois é, rapaziada, foi isso aí que Devinho Novaes respondeu pra Karen Fonseca do Cavaleiros do Forró. Comente aqui embaixo o que foi que vocês acharam dessa resposta de Devinho Novaes e comente também o que foi que vocês acharam dessa entrevista de Devinho Novaes. Comente aqui que eu vou estar analisando o seu comentário. Se você já gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sininho de notificações, que é pra você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal, beleza? Não se esqueça também de me seguir lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Lá você fica dentro de todos os lançamentos e também ficar sabendo antes mesmo de vir ser postado aqui no YouTube. Um abraço e até o próximo vídeo.